Tá desligado. Vamos para mais um Halo, né? Continuando aqui o nosso Halo 2, né? É isso aí. Vamos, vamos, vamos. Eu acho que eu tenho que zerar esse Halo hoje. Porque amanhã eu tenho que começar o Halo 3 já, né? Boa. Cara, o legal é que, tipo, nem toda vez. O legal no Halo é que nem toda vez tu é preciso que tu vá matando cada inimigo, né, pô? A maioria das vezes é só tu tentando se esgueirar, porque só mata o que é preciso mesmo, entendeu? Porque senão você não zera, véi. Eu aprendi isso no Halo 1, véi, que não tinha como. É muito inimigo, pô, muita esponja de bala, pô. Atire, não é nada, pô. A última gameplay apareceu uns inimigos lá que viraram esponja, pô. Que agora tem a opção de colocar duas armas, né? Tipo, agora apareceu no reino colocar duas armas. Com as duas armas, pô. Demorava só pra matar os cabas, velho. Mas vai melhorar isso aí, vai melhorar. Eu não vou matar todo mundo, não, mas que bem. Bora continuar aqui, gente. Vámonos, mis amigos, vámonos, vámonos. Vámonos, olé. Começar logo, né? Entro no canal vos todos. Saia do canal vos esquadro. Essa é esquadro. Vámonos, meus amigos, vámonos para mais uma minha aventura. Ai, me lembrei dessa fase. Queria passar de stealth, mas a gente já come. Neutral. Do not let the Arbiter into the chamber. The chieftain must complete his holy work. Essa fase aqui. A postita. Ai! Vem não, meu parceiro, vem não! Choose floating, you slide, you floaty, please fly, you floating is night. Come, human. It is easy. Take the icon in your hands and do as you are told. Please use caution. This reclaimer is delicate. One more word, Oracle, and I'll rip your eye from its socket. Which is nothing compared to what I'll do to you. Tartarus, stop. Impossible. Put down the icon. Put it down? And disobey the Hierarchs? There are things about Halo even the Hierarchs do not understand. Take care, Arbiter. What you say is heresy. Is it? Oracle, what is Halo's purpose? Collectively, the seven... Not another word! Please. Don't shake the light bulb. If you want to keep your brain inside your head, I tell those boys to chill. Go ahead. Do your thing. The sacred rings, what are they? Weapons of last resort, built by the Forerunners to eliminate potential flood hosts, thereby rendering the parasite harmless. And those who made the rings? What happened to the Forerunners? After exhausting every other strategic option, my creators activated the rings. They and all additional sentient life in 3 radii of the Galactic Center died as planned. Would you like to see the relevant data? Tartarus, the prophets have betrayed us. No, Arbiter! The great journey has begun, and the brutes, not the elite, shall be the prophet's escort. Agora que a bagaceira começa, meus irmãos. Te acalma, tem bala pra todo mundo. Como? Não! Como é que os cabas não morreram, velho? Aí ele é um intacado. Tá, daí. Meu amigo, mas também foi só uma, viu? Não! Mano, como é que esses caras pulam na tranquilidade, velho? Velho, é só uma. Ai, é não. Cara, é só... Tá não, velho. Tá não. Tem que ser na bala mesmo. That was deeply satisfying. We'll shut them down. How do I stop? Quick solve. Johnson! Johnson, I'm on. Hang tight, ma'am. I'm coming up through the jam. Dá pra pegar o martelo. Momento Indiana Jones. What's that? A beacon. What's it doing? Communicating at superluminal speeds with the frequency of... Communicating with what? The other installations. Show me. Fail-safe protocol. In the event of unexpected shutdown, the entire system will move to standby status. All remaining platforms are now ready for remote activation. Remote activation? From here? Don't be ridiculous. Listen, Tinkerbell, don't make me... Then where? Where would someone go to activate the other rings? Why the Ark, of course. And where, Oracle, is that? We've got a new contact, unknown classification. It isn't one of ours. Take it out. This is Spartan 117. Anyone hear me? Over. Isolate that signal. Master Chief? You mind telling me what you're doing on that ship? Sir, finishing this fight. Cara, é tão bom que ele chega numa nave inimiga, irmão. Ele fala... Cara, é nóis, tá ligado? Ó, cara, você tá fazendo o que aí dentro, velho? Assim... Eu sou o Master, meu parceiro. Pra onde? Fills the empty grave now that I am gone. But my mind is not at rest, for questions linger on. I will ask, and you will answer. All right. Shoot. Caraca, bicho. Ela ficou com o inimigo. Porque ela quis. Entro no canal vos esquadro. Saia do canal vos todos. Cortana ficou com o inimigo porque ela quis, tá ligado? É tipo assim... Tem um inimigo lá... E aí ela falou... O cara falou, ei velho, tem uns planos aí, tá ligado? E aí ela falou, tô te escutando, diga. Caraca, bicho. Eu já tava desconfiando que era o final, né? Porque, tipo, tava difícil pra cacete, pô, já, tá ligado? Tava muito difícil as fases, pô. Tava punk, tá ligado? E, mano... Achei foda, pô. Achei foda, pô. Achei foda. Achei foda. Halo 2, foda. Foda. A história, Meu amigo, que isso, né? Descobrimos agora que o Halo ele não foi criado como a arma dos Covenant, né? Ou algo do tipo. A Halo foi mais para a construção sobre... como se fosse uma bomba nuclear, né, velho? Pra matar todos os inimigos e... Olha o que podia vir, né, ainda, mano. Muito show, velho. Muito show, muito show. Cara, Halo 2, completamos aí, ó, o Reach, o 1, o Combat Envolved, né? Combate envolvente. E o 2, né? Cara, muito bacana, velho. Muito bacana. Não pensei que seria tudo isso, né? Não pensei. Jamais. Jamais. Pensei. Cara, que bacana, velho. Que bacana. Porra, o 2 foi top, tá? Foi top. Cara, muito obrigado que ficou até aqui, até o final. Eu acho que foram 9 vídeos, 8 vídeos, não me lembro quantos foi. Mas muito obrigado aí, cara, pra quem ficou no final, velho. Porra, final top, top. E surpreso também, perplexo, velho, no final. Porque o final foi... Você tá doido? Cara, muito top, velho, muito top. Muito obrigado por quem ficou até o final aí, né? Eu sei que com certeza vai ser uma pessoa só. Nunca vai ser, tipo, mais que uma pessoa. E, cara, muito obrigado, velho. Na moral mesmo, você que tá assistindo aí, que seja uma pessoa só. Não faço a mínima ideia de quem seja. Mas muito obrigado aí, vocês. Não tinha ninguém, não.